Rick. Fala aí, YouTube! Aqui é o Brás, novamente entrando mais um vídeo. E agora estamos aqui no Dota 2 para o primeiro gameplay depois de uma live stream que eu fiz há muito tempo atrás. Mentira, foi há uns 2, 3 meses. E bom, galera, eu vou estar jogando aqui de Axie, que é aquele cara vermelhidão que vocês viram há uns segundos atrás, beleza? Eu vou estar mostrando agora os personagens que tem no Dota. Diferentemente do LoL, os personagens do Dota 2 são todos liberados. Então tu pode jogar com qualquer um, só que preferencialmente tu tem que jogar de início com o mais fácil, né? Eu recomendo... Quem é fácil, cara? O Girocóptero, talvez? Que é um carinha lá, todo... Que voa, tá ligado? Bom, a primeira partida que eu joguei acho que foi com a Drawranger, velho, que é um arqueiro. Bom... Cara, pra você entender esse vídeo que eu vou falar, cara, precisa ter um pouco conhecimento de MOBA. Se tu joga LoL, Dota ou aquele outro jogo que eu não lembro muito bem, que também é no mesmo estilo, tu vai entender alguma coisa, beleza? Mas eu vou explicando ao longo do vídeo. Agora vai dar umas pequenas travadas porque isso é normal do jogo. Quando a gente começa... Demora um pouquinho até, digamos, entre aspas, se acostumar, beleza? O PC se acostumar com o jogo. Enfim. Eu vou estar fazendo aqui a Phase Boots, se não me engano. Tem um sistema do Dota que tu pode craftar os itens, ou seja, tu aperta Shift no item, quer dizer, segura Shift e clica no item, vai aparecer ali 3 itens, ou mais, ou menos. Na Phase Boots, no caso, são 3 itens, que se tu juntar os 3... Tu completa esse item e esses 3 se juntam e formam o item, entendeu? E essa Phase Boots é um negócio de recuperar HP, que eu aperto uma tecla, se eu tiver com pouco HP, eu recupero ele em boa quantidade. E é isso aí, os itens que eu comprei ali são 2 escudos, eu acho. É, 2 escudos de uma poção. E lembrando a todos que essa partida já aconteceu. Então, a gente finge que tá acontecendo, tá ligado? E eu vou narrando ao vivo como se fosse campeonato, tá ligado? Bom... Mas galera, vão ter diversos cortes nesse vídeo em que eu vou mostrar umas cenas bem bacanas que eu consegui. Até consegui jogar bem de Axie. Geralmente eu jogo mal, né? Porque eu geralmente pego time prozão e o meu é ruim. Então, um amigo meu me ensinou a jogar de Axie, o nome dele é Infector. Eu tenho que falar no vídeo, senão ele vai ficar bravo comigo. Bom, valeu aí, cara, por me ensinar a jogar de Axie. Ele me recomendou vários itens aí que, velho, fizeram todas as diferenças. E eu consegui mandar bem nesse gameplay, vocês vão ver aí. Então agora, essa é uma das partes mais chatas do jogo, o início, em que a gente tem que farmar. A gente tem que dar o last hit no creep, que são os bichinhos que vão vir mais à frente, pra conseguir dinheiro, pra completar nossos itens, pra upar de level, pra colocar o level que a gente conseguiu colocar numa skill nossa, tá ligado? A que eu coloquei aqui, como vocês podem ver ali embaixo, tá a segunda. A segunda lá já tá com um quadrado, tá vendo? Do lado do meu personagem. Isso significa que eu aperto a tecla, se não me engano é o W, não consigo ver bem daqui. Tipo, se tu aperta W e clica num inimigo... O Axie vai lançar meio que um feitiço desse inimigo que vai deixar ele perdendo o HP. Só que por pouco tempo, conforme tu vai evoluindo o nível, aumenta o tempo, né? E aumenta também a quantidade de HP que ele perde. Bom, galera, eu não sou nenhum prozão no Dota, mas eu manjo alguns paranauê. Eu manjo jogar de Axie, tanto que eu consegui um bom gameplay, vocês vão ver no final. Então, eu não lembro quais são os nomes desses dois inimigos que estão confrontando conosco, né? Eu tô aqui na lane do bot... Que é essa aí embaixo, né? Tem 3 lanes: bot, mid, que é do meio, e top, que é lá em cima. Obviamente. E esse cara da água, velho, ele é muito chato, porque tem o poder de... Ele meio que se teleporta, sabe? Aí, já consegui dinheiro pra comprar um novo item, que é esse anel. Pra recuperar esse anel, eu vou ter que voltar na minha base, ou vou ter que pedir para um carry, ou melhor, uma estafeta, uma courier. Isso aí, trazer pra mim. A courier é meio que um cavalinho que tu compra pra trazer os itens pra você. Então, como eu tava dizendo, esse inimigo aí de água, ele tem um poder que se meio que teletransporta alguns metros. E isso dá vantagem pra ele de que, se ele for cair numa emboscada, ele pode fugir. E o que dá raiva, porque muitas vezes eu tentei matar ele e ele conseguiu fugir, cara. Então, eu vou estar cortando o vídeo aqui pra uma parte mais legal. Então, vamos lá. Beleza, dê uma olhada no que vai acontecer agora. Usei a minha poção de HP pra recuperar minha vida totalmente, já que eu tinha levado um dano. E esse herói aí, esse cavalo com um cavaleiro em cima, o nome do herói é Charles Knight, lembrei do nome. Ele vai fazer o seguinte, ele vem e vai stunar o cara ali. Só que acontece uma coisa, vocês vão ver, stunou, beleza, vou pra ajudar ele, consigo, beleza, ele matei quase. Quase, só que... Aí, matei o cara. Só que esse cara de água conseguiu matar o Charles Knight, porque ele tava com pouca vida. Eu não vi direito como que ele conseguiu matar.
Acho que foi com aquele teleporte. Olha só, usei aquele feitiço que eu falei, lembra? Aquele do W. Então, o cara ficou com um símbolo demoníaco em cima dele e fica tirando a vida dele. Eu já consegui matar diversos inimigos só com esse feitiço. Porque ele conseguiu fugir com pouca vida. Eu lancei esse feitiço e como esse feitiço tira a vida dele... Cara, não vou chamar de feitiço, vou chamar de skill. Como essa skill tira a vida dele, eu... consegui matar ele porque ele tava com pouca vida, né? Faz até sentido. E agora eu vou retornar pra base pra recuperar o meu HP e a minha mana. A mana, obviamente, é aquela barrinha azul que fica do lado do meu herói. Então é isso aí. 1/0 para mim. Já estão os dois heróis ali farmando, matando os creeps. E esqueci de dizer qual é o objetivo desse jogo. Essa aí é a torre do meio, a torre do mid. Aquele cara inimigo que tava atacando era o sniper, um herói também. E o objetivo é destruir todas as torres, na verdade essas aí que defendem, né? Obviamente o papel da torre é defender. E chegar meio que no coração da base, que é meio que um cristal gigantesco. Destruir esse cristal, tu vence a partida. Usei a magia naquele cara ali e sabe só o que vai acontecer. Esse gordão... puxou o cara, porque ele tem uma skill de gancho. Essa skill faz com que ele lance um gancho e se esse gancho encostar em alguém, esse gancho puxa de volta, sabe? Foi com isso que ele conseguiu matar aquele cara de água de novo. Não lembro do nome do herói, né? Mas esse Pudge é o nome do herói, é Pudge. Esse cara que matou, P-U-D-G-E. Pudge, ele jogou muito bem nessa partida. Eu nunca tinha visto um Pudge jogar tão bem quanto ele. Até que soube utilizar bem esse gancho. Porque, tipo, o gancho é muito difícil de usar. Porque se tu errar, velho, tem que esperar mó tempão pra recarregar de novo. Então eu vou estar farmando mais esses creeps, tentar destruir alguma torre. Quando acontecer mais alguma coisa importante, eu volto. Agora o jogo tá começando a ficar bom, cara. Porque a gente já tá em vantagem, porque a gente matou bastante heróis, já evoluímos bastante, enquanto o time deles ainda está para baixo. Vocês vão ver o que vai acontecer mais pra frente. Nível 6, já tô com a minha última habilidade upada, o famoso ult. Essa última habilidade faz com que eu dê um martelo poderoso que pode matar o cara quando ele tiver com 1/4 de vida, né? Então sabe só o que acontece? Lembra daquele inimigo de água? Então ele me vê e sai fora, velho, porque eu acho que ele tem consciência do meu ult. E não, não foge não, doidão, usa o ult. Cara, esse ult não pode ser usado a muitas distâncias, por isso que eu tive que me aproximar um pouco mais dele e por sorte consegui upar 2 níveis. Isso significa que o meu inimigo, acho que ele tava um pouco mais evoluído que eu. Dei matando ele, já upei pro nível 8, já consegui mais 2 habilidades, quer dizer, mais 2 pontos pra upar nas minhas habilidades que eu quiser. E é isso aí. Ah, infelizmente eu morri. Eu tentei, achei que eu ia conseguir matar um inimigo até que veio um outro inimigo. Ó, usei a habilidade do W nele. Só que veio esse outro inimigo e ele me atacou, daí o que eu ia matar me atacou também, não tinha ninguém pra me ajudar e acabei morrendo. Esse carinha aí que acabou de fugir é o Rikimaru. O ult dele não é um ult que ele possa usar, é um ult que deixa ele invisível quando ele não tá sendo atacado, né? Ah, essa habilidade que eu tenho também de girar acontece quando eu estou levando dano. Daí tem altas chances de eu fazer esse giro conforme eu vou levando dano. Esse giro tira bastante vida também. É extremamente recomendável caso tu for tankar um cara. Tankar significa tu partir pra cima do cara, beleza? Então o que eu tava falando, o Rick, a ult dele te deixa invisível. Quer dizer, deixa ele invisível. E isso é muito vantajoso porque o Rick pode atacar pelas costas. E se ele ataca pelas costas, o dano é maior. Então, cara, se o Rick tá bem na partida e tá jogando muito, velho, já, Elvis. Vamos ver se a gente consegue matar esse cara? Claro que sim, velho, graças ao Pudge, valeu, meu irmão. O Pudge também tem uma habilidade, olha o sniper ali do lado. O Pudge também tem uma habilidade de... ele solta um gás todo fedorento, porque o Pudge é esse gordão açougueiro aí. E esse gás, ele dá dano nos outros, só que dá dano nele também. Foi graças a esse gás que a gente matou o cara, mas a gente mataria sem o gás também. Então... acho que quando eu destruir uma torre, eu mostro pra vocês, ok? Essa torre aí é do bot. Depois tem mais outra pro território deles. E depois mais outra. E depois é o coração da base. Aquele cristal que a gente deve destruir. Então, tá valendo. No Dota também tem um sistema de runas. O que, que são runas? São meio que objetos que tu pode pegar e usar pra te dar vantagem. Tem runa de dano duplo, regeneração, elas geralmente ficam no meio do rio. E por que eu tô falando isso? Porque vai aparecer uma mais adiante. No minimapa eu consegui ver 3 inimigos ali. E eu fui com essa minha árvorezinha, meu muito amigo, minha amiga árvore, vai me dar uma puta ajuda agora e saca só. Surgiu uma runa de regeneração ali. Peguei pra ninguém mais pegar, o cara usou esse poder, stunou os caras, maravilha, usei meu ult. Agora consegui matar mais esse cara, aí eu fujo pra não morrer, né? Porque aliás tem 4 times deles, mas eu consigo matar esse carinha também. Vamos ver se consigo. Hã? Matei. Não. Não matei, foi o Lifestealer que matou. Lifestealer é esse carinha aí, corcunda, que tá andando. Então, ah, ali tá o sniper. Beleza, stunaram ele. E lá vou eu e não foi intenção. Eu roubei o frag. Mas não foi intenção, eu pensei que eu vou só pra ter certeza que eu ia matar. Quer dizer, que o time ia matar. Só que eu não sabia que ia dar o last kill bem no momento que eu chegasse. Porque senão eu deixaria o frag pra quem merece mesmo, que tirou mais vida. Eu não sou muito de roubar, mas infelizmente aconteceu, né? Beleza, então.
Então, tô retornando pra base agora, já abri o mercado pra agora comprar a Vanguard. Essa máscara aí, não sei como posso chamar, cara, mas ela me dá mais vida, mais regeneração. E como eu sou da classe de tanque, tem que ser forte e ter muita vida, né? É isso aí. Já tô com a Phase Boots completa e já vou pegar a minha Blade Mail. Bom, a Phase Boots é aquilo que eu falei, aquela bota que regenera a minha vida. E a Blade Mail é meio que uma armadura que quando eu ativar ela, sai um monte de espinhos de mim. E quem me atacar, vai receber dano também, entendeu? Agora eu tô voltando lá pro meio, porque vai acontecer uma batalha muito boa, cara. Lá no meio, beleza, voltei com o meu teleporte que eu tinha comprado na loja. Usei o meu feitiço naquele carinha ali, beleza, tá matando esse script, agora matando aquele lá também. Apareceu esse cara aqui, ah, calma, calma, que ainda tem muito mais coisa. Ok, tá a torre lá, o sniper tá ali fugindo, aquele cara ali ainda tá com o meu feitiço, vamos ver se consigo matar ele. Vai lá, usa o ult, matei, é isso aí, cara. Então o que que vai acontecer? Ah, sim, tem esse bagulho de água aí, esse chato inimigo que conseguiu me matar aquela vez, né, como eu falei. Mas agora ele vai morrer de novo. Ele usou esse teleporte, né? Mas acho que foge, né, cara? Tu acha que foge de nós, né? É, tu acha que foge de nós? Maravilha! Life Stealer matou ele também. De novo, aliás. Aliás, de novo, eu não sei. Não sei se ele matou ele antes. Mas o que eu sei é que ele usou esse teleporte pra me matar. Eu tava meio que fugindo. É, a primeira morte que eu tive, sabe? Aquela que eu citei. Eu tava fugindo, tava com um pouquinho de vida e eu consegui fugir, mas aí o cara usou o teleporte e conseguiu me matar, desgraçado, né? Agora eu tô chegando nessa loja secreta, comprar esse anel aí, que faz parte do craft da Vanguard. Tendo esses itens, Phase Boots, Vanguard e Blood Mail, cara, já fico muito poderoso. O Pud usou o gancho dele pra pegar essa árvore, né, esse herói de árvore, que ele tava morrendo. O Pud também tem o seu jeito de suporte, né. Então nada mais acontece de importante agora. Vamos pra mais uma cena. Bom, estou avançando agora junto com mais dois heróis pra destruir essa torre do bot. E cara, olha só o nick do cara que vai conseguir destruir a torre. Todos do nosso time ganham dinheiro a cada torre inimiga que é destruída. E olha o nick do cara, suck my balls, destruiu a torre. Ah, nossa, quanta delicadeza. Ah, o Pud conseguiu matar o Rick também, graças àquele veneno que ele solta, porque o Rick é mais rápido que o Pud, eu acho. E graças a esse veneno, não conseguiu matar. O Rick, como eu falei, aquele cara que consegue ficar invisível, o Pud, o açougueiro, né? Então, cara, tá essa torre aí também, acho que essa é a segunda torre do bot, é sim. Porque é o seguinte, tem a linha do bot inimiga, daí tem uma torre próxima ao rio, que é aquela que a gente acabou de destruir, uma atrás, depois mais uma, e depois tem duas na frente do cristal que protege o cristal. Destruindo essas duas torres, o cristal está vulnerável e a gente pode destruir o cristal. Já conseguimos destruir mais uma torre, dessa vez fui eu que consegui destruir ela. Acho que quem dá o last hit na torre consegue mais dinheiro, eu acho. Vou estar aqui chegando na loja secreta para comprar mais um item. Ah, e tu que não entende, loja secreta é uma... São duas lojas secretas que estão posicionadas no mapa, né? Só pode comprar certos itens nessa loja. Tipo, tem itens que só podem ser comprados na loja secreta. Eu consegui matar mais um também usando o ult. Cara, eu tô muito OP nesse jogo, cara. Eu tô muito bom. Finalmente uma partida boa que eu consegui gravar. Já completei a minha Vanguard lá. Agora sim é que eu tô poderoso, cara. Se não me engano, eu vou fazer agora o Aghanim. Aghanim, acho que ele dá mais vida e mais dano, cara. Não lembro muito bem. Mas depois eu conto pra vocês. Eu consigo matar esse Rick aqui também. Matei aquele cara ali que já morreu. E o Rick fugiu graças ao ult dele. Mas ele apareceu aqui de novo. Ele vai ficar invisível daqui a pouco, como aconteceu agora. Ficou invisível. E tá o cara ali. É a Ursa, né? A Ursa já morreu, então. A Ursa, ela tem uma função de carregar o time, sabe? Porque ela é muito poderosa. Mas, cara, é quase vitória sucedida. Ah, vocês estão vendo ali em cima, do lado do placar, que tem um ícone de uma tomada do lado de um herói. Quer dizer, na frente de um herói ali, significa que ele saiu do jogo, mas ele pode voltar. Ele sai definitivamente quando tiver meio que um símbolo no meio das tomadas ali. Mas eu já volto pra falar pra vocês o que vai acontecer, beleza? Falou! Falou nada, rapaz, esqueci que a gente tem essa torre aqui pra destruir. Maravilha, levei mais uma torre. É isso aí, então, agora sim! Bom, esse bicho gigantesco que a gente tá matando é o Roshan. Matando ele, ele libera uma pedra. Se não me engano, o nome é Redes of Immortality. É uma pedra que se tu morre, tu nasce no mesmo instante pra poder matar os teus inimigos. Então, digamos que tu tá com pouca vida, teu inimigo também. Teu inimigo consegue te matar primeiro, tu renasce e consegue matar teu inimigo porque tu já tá com a vida cheia quando tu conseguir renascer. Viu só? Cara, que delícia. Como é bom falar desse jeito sem travar. Beleza, matamos o cara e apareceu essa mensagem. Roshan was swift for the... A gente tá de Dire Radiant. Cara, tu esqueceu de falar muita coisa nesse vídeo. Tem duas equipes que são divididas no Dota. Os Temidos e os Iluminados, né? Acho que é isso. É The Radiant e os Jiri, né? Dire, na verdade. Então,
A gente conseguiu matar o Roshan, um dos caras pegou a Reds of Immortality, e eu não posso porque eu já tô com o inventário cheio, já tô craftando a Ganin. A Ganin me dá mais 250 de mana e mais 100 de vida e mais 10 todos os atributos. Isso significa mais 10 de força, agilidade, inteligência e coisa e tal, tal e coisa, beleza? E então é isso aí. Então, lembra quando eu disse que o Pud do nosso time é um cara que sabe jogar muito bem? Então, saca só, eu tava indo lá tentar matar aquele inimigo de água, né, beleza, usei a magia nele, a skill, e ia matar. Só que ele dá essa corrida gigantesca pra essas árvores e eu não consigo entrar nesse local. Ah, então beleza, ele já deve ter se teletransportado pra base, deve ter usado um teleporte, algo do tipo, né? Então, ah cara, se ele voltar, ele vai ser atingido pela torre ou eu vou matar ele. Então, beleza. Beleza, pensei que já tinha fugido, aparece o Pud, e sem olhar onde o cara tá, ele usa o gancho, pega o cara e consegue matar, velho. Foi muita sorte que ele jogou exatamente no lugar onde ele tava. Eu não sei se existe algum item que se permite o cara ver alguém escondido, até elogiei o cara aí, oh, boa. Mano, o Pud foi sensacional agora, velho, sem ver o cara, conseguiu matar o cara e puxar o cara e fazer um monte de coisa com o cara, né, velho. Isso aí, quantos caras numa frase só. Boa, Pud. Bom, agora as coisas começam a ficar boas, pro time deles, né? O Axe também tem a primeira habilidade dele, que é meio que dar um grito que afeta todos que estão mais ou menos por perto, sabe? Eu pensei que ia conseguir matar esse sniper, até porque ele já tava perdendo bastante vida, tava com esse feitiço que eu tinha dado nessa minha habilidade, só que o Trent Protector, essa árvore aí, consegue matar o cara antes. Apareceu o Rick ali, ficou invisível de novo, mas ele apareceu ali de novo, aparece o cara de água, consegui matar ele, não. Eu usei o ult nele, só que como eu tô com um ult bastante avançado, ele recupera mais rápido. Ah, eu usei aqui a minha Blood Mail, mas eu morro, cara. Eu morro porque muitos heróis foram pra cima de mim em muito tempo. E aquela Blood Mail faz com que saia aqueles bastante espinhos, sabe? Mas mesmo assim não foi muito efetivo. Mas cara, olha ali em cima, dois do time deles saíram. Mano, eles provavelmente vão voltar, não sei. Agora três saíram. E um do nosso time saiu completamente, abandonou a partida. Eu não sei porquê, talvez tenha ido jantar. Aliás, acho que não, porque eu tava jogando essa partida numa madrugada, sabe? E eu tava com bastante frio, que tava fazendo acho que 2 graus. E é por isso que algumas partes do gameplay, não lembro se dá pra ver nesse vídeo, aparece um mouse com Parkinson, sabe? Extremamente defeituoso. Não era defeituoso, era eu que tava tremendo muito a mão e o mouse ficava indo de um lado pro outro. Mas tá tranquilo, 7/2 agora, ainda dá pra recuperar. Na verdade, não perdi quase nada, não vou recuperar, não sei o que é. Mas a gente ainda tá bastante vantagem, até porque 3 times deles já saíram, como eu já falei. E eu já completei minha Ganin. Tá ali aquela coisa no meu inventário que é uma pedra azul meio que num cajado, ok? Próximo que eu vou fazer é outra vanguarda, eu acho, se não me engano. Duas vanguardas já me fazem um cara totalmente poderoso. Então vamos ver se a gente vai vencer isso aí ou não. Bom, quase no final da partida. As partidas do Dota são bem demoradas mesmo, em torno de 40 minutos no mínimo, velho. Eu já peguei partida de 20, né? Mas foi muita sorte. Bom, estamos quase destruindo todas as torres dos caras. Daqui a pouco vamos destruir o cristal, né? E nossas defesas estão praticamente 100%, poucas torres nossas foram derrubadas, enquanto as deles já estão decaindo totalmente. Tá o bicho de água aí, que eu nunca me lembro o nome, usou o teleporte, né, fugiu, já deve se aparecer esse cara aí também. Agora eu não morro mais, cara, agora é só GG, mano, GG, se não me engano, é good game. Pode ser também gun game, mas no caso é good game. GG é quando acaba a partida, entende? Bom, vou estar destruindo esse quartel, se não me engano, é por esses bagulhos que saem creeps. Mas eles continuam saindo mesmo depois de destruído. Eu nunca entendi porquê. Deve ter outro lugar por onde eles saem. Bom, consegui matar mais um agora que eu vi usando o ult, aquela martelada. Cara, tô jogando muito Jax nessa partida. É, velho, o Axie vale a pena. Eu nunca me acostumei a jogar com tanque, mas tá valendo, né? Bom, essa aí é uma das torres que guardam o cristal. Daqui a pouco já vai cair, graças à atuação dos creeps amigos, né? E também de alguns heróis amigos também. Bom, esse sniper aqui... Não, não é sniper, não. Esse herói aí vai conseguir... Não, não vai conseguir me matar. Até porque eu usei a minha Blood Mail. Tá vendo esses espinhos aí? Pois é isso aí, então. Vou estar recuperando meu HP, voltando pra lá, ver se consigo matar mais alguém, porque com a minha Phase Boots eu consigo recuperar mais ainda o HP. Não consegui matar esse cara. Mais uma vez, acho que o Trent Protector é o nome do herói, não lembro. Matou o cara. Tá tranquilo, até porque eu tô positivo. Agora eu tô 8/2. Então, cara, vamos finalizar isso aí logo. Aqui estou eu, destruindo a torre.
Foi destruída, agora já podemos atacar o Crystal. Crystal, o jogo chama, né, essa narradora aí com voz feminina. Pode alterar pra voz masculina, mas eu prefiro mulher, claro. Ela fala Ancient, o nome disso daí. Ah, the enemy's Ancient is under attack. Ou quando o nosso tá sendo atacado, your Ancient is under attack. Eu não sei a pronúncia, cara, mas começa com A. Ancient, algo assim, mano. Pois bem, incrível que só eu de herói estava destruindo o bagulho. Como vocês podem ver, tem bastante creepy amigo também ajudando. Aê, terminamos, GG, é nóis aí, cara, isso aí, maravilha, mais uma. Vou até escrevendo aí, GG, começou um cara muito legal, good game, até porque eu vi, nosso time venceu, e não vai deixar de ser good game porque o meu time venceu, né? Beleza, eu era do time dos Dairy, os temidos. Então, galera, o vídeo fica por aqui, aparece agora os itens que cada um ganhou. Eu não sei porque agora tá dropando essas cartas de jogadores, de campeonatos, mas, sei lá, eu ganhei essa aí, não, nem sei pra que serve, cara. Mas tá tranquilo, então. Galera, fica por aqui. Esse foi um dos primeiros vídeos de Dota do canal, na verdade foi o segundo, mas o primeiro que é fora de live stream. Então espero que vocês tenham gostado, né, e deixar sua avaliação aí, seu favorito, o like ajuda demais. E aí está o meu inventário, que eu ganhei. E é, cara, eu tenho bastante item graças a uma troca que eu efetuei com o Infector. Lembra que eu falei do início do game? O cara, ele trocou bastante item comigo. Bom, galera, é isso aí, então. Espero que vocês tenham gostado, até o próximo vídeo e fui, falou!